gente, tudo bem? Então, nós acabamos de cantar a música Unção, do Kleber Lucas, dessa vez que eu tenho aqui atrás. Lorena Abade, Karen Carvalho, Gabriel Oliveira, Mike Faria. Nós cantamos a música em qual tom? Dó maior. Então, nós vamos começar com a voz da Karen, em seguida nós vamos com a voz da Lorena e pra finalizar com os tenores, ok? A unção, já posso sentir. Gostaram, não esqueça de deixar teu like, dá bastante like pra gente e nos ajuda compartilhando com a galera lá da tua igreja, do teu ministério, ok? Grande beijo, até mais, tchau!